É, meus amigos, eu tenho uma bomba para expor aqui para vocês. Com certeza, esse vídeo ele vai gerar muita, muita, muita polêmica. Se vocês não perceberam, eu estou batendo muito na tecla, fazendo muitos vídeos sobre o planeta X, tanto aqui no canal Olhos no Céu, como também no meu outro canal, Conexão UFO Brasil. E sim, eu vou continuar falando desse objeto. Afinal de contas, o primeiro vídeo que eu postei aqui no canal Olhos no Céu foi a respeito desse objeto que eu venho acompanhando, estudando todos esses anos. Já tem quase 5 anos que eu venho falando da existência desse objeto. Esse objeto existe, mostro a vocês as evidências, né? E inclusive informações da própria NASA, do Dr. Robert Hale, e muitos outros astrofísicos renomados, o senhor Carlos Mauch Ferrada, comprovando a existência desse objeto. Infelizmente, não temos, né, não tem informações da atualização, da localização do objeto, tá? Mas existe alguma coisa lá em cima, provavelmente essa coisa está mudando todo o sistema solar. Como conhecemos, modificando aquecimento, provocando aquecimento na Terra e aquecimento também em todos os planetas do sistema solar. Inclusive, eu fiz uma live sobre isso. Pois bem, meus amigos, eu tirei uma informação de um blog americano, e nesse blog é falado que um banqueiro de Wall Street resolveu abrir a boca sobre Air Corps. E é claro, essas informações não chegam para a gente aqui no Brasil. Na verdade, eu sou o único canal aqui no YouTube que leva, que traz esse tipo de informações para vocês. Então, um banqueiro de Wall Street que não quis se identificar, ele resolveu falar sobre a existência desse objeto. Eu estou fazendo uma síntese aqui para vocês. E ele disse que ele nunca ouviu falar sobre Nibiru, planeta X, essas coisas, mas por conta dos seus clientes. Tá, ele é um banqueiro, um investidor muito poderoso, muito rico. Ele faz aplicações e tal. E ele percebeu que muitos clientes estavam agindo de uma forma estranha. E aí ele não conseguiu entender essa atitude dos seus clientes. Depois ele percebeu que os clientes estavam fazendo aplicações, investindo dinheiro no governo, uma bomba. Lembra muito o filme 2012, para construir uma espécie de abrigos, tá? Então eu vou compartilhar a matéria com vocês, tá ok? E realmente é o material para fazer uma live. Então vamos para as informações. Meus amigos, é claro, não esqueçam do joinha, não esqueçam do like, tá? Essa matéria ela é do dia 31 de agosto de 2016, mas a data não importa, tá? O que importa são as informações. Proeminente banqueiro de investimento diz que Nibiru é real, depois de perceber como 1% está lidando com seus ativos. O que significa isso? 1% da humanidade está se preparando para o grande evento geofísico, tá? Ou seja, só os poderosos, e por isso 1%. Então, isso explica o aumento de bunkers, inclusive de venda, de construção também de bunkers luxuosos, agora está mais do que explicado. Então, a massa, isso lembra muito o filme 2012, tá? Então, eu vou comentando com vocês, eu vou lendo essas informações, tá? E aí eu vou fazendo os comentários. Mas, no meu ponto de vista, essas informações, sim, têm muito sentido. Então vamos lá. De acordo com o blog, diz assim: um proeminente banqueiro de investimentos e também corretor de Wall Street diz que Nibiru é real e que ele coletou evidência suficiente para provar que a elite rica do mundo, chamada de apenas 1%, está ciente da ameaça e também está tomando medidas ativamente para sobreviver à previsão desastrosa de Nibiru. Efeitos no planeta Terra. Falando sobre condições de anonimato, sigilo, ele quebrou um voto sagrado de silêncio para vazar informações
para o domínio público. Por causa do artigo, vamos identificá-lo apenas como Senhor Preto. Com mais de 40 anos na indústria, o Senhor Black trabalhou para empresas de investimento de prestígio, como, por exemplo, Charles Schwab, Fidelity e Merrill Lynch. Seu histórico é muito impressionante. Seus clientes obtiveram um retorno médio de 33% sobre seus investimentos. Black diz que soube de Nibiru apenas alguns anos atrás, quando vários clientes ricos, incluindo um bilionário, começaram a liquidar seus ativos. Preste bem atenção. Até alguns anos atrás, eu nunca tinha ouvido a palavra Nibiru ou Planeta X. Era completamente desconhecido para mim, disse o Sr. Black. O conhecimento disso veio a mim depois que um punhado de meus melhores e mais prósperos clientes, de repente, começaram a se desfazer de seus portfólios. Algo tinha que estar acontecendo e eu sei que ainda não pertencia ao mercado, ou senão eu teria percebido isso. Se fosse uma queda do mercado, eu já teria percebido. Então ele ficou sem saber o que estava acontecendo. Ele começou a suspeitar que algo estava errado, disse ele, quando um telefonema o acordou de repente. Eram 3 horas da manhã e ele ainda estava dormindo na cama com a sua esposa, a senhora Black. Fiquei chocado ao receber um telefonema tão cedo, disse o Sr. Black. Um dos meus melhores clientes, um multimilionário com fortes laços com o mercado de ouro e Forex, exigiu que eu descarregasse imediatamente a sua carteira. Ele parecia estar em frenesi, um estado total de pânico. A tendência atual do mercado era comprar e não vender. Eu disse a ele que faria isso quando o mercado abrisse, mas também perguntei o motivo. Recebi uma resposta muito estranha. O Sr. Black recebeu uma resposta sombria e nebulosa. Não posso falar sobre isso. Alguns dias depois, outro cliente também, frenético, solicitou uma liquidação. O Sr. Black, claro, se convenceu de que algo estava muito errado. Eu temia um colapso do mercado ou algo assim. Mas não havia evidências que apontassem nessa direção. Liguei para amigos e associados de outras empresas e perguntei se eles haviam experimentado uma tendência semelhante com seus clientes. E, para minha surpresa, alguns admitiram que seus clientes também estavam vendendo carteiras muito, muito valiosas. Mas, como eu, eles também estavam no escuro, sem saber o porquê. Ganhei muito dinheiro para mim e para meus clientes. Tinha que haver uma razão para isso estar acontecendo. Pois bem, então o Sr. Black acabou descobrindo a verdade com um cliente extremamente rico, ligado à indústria de tecnologia da informação. De acordo com o Sr. Black, o governo notificou os indivíduos. Ó, vejam isso, hein? Essa parte é muito importante. Então, de acordo com esse cliente muito rico, o governo notificou os indivíduos mais ricos dos Estados Unidos, do país, alertando-os sobre um evento catastrófico, preste bem atenção, envolvendo um sistema estelar desonesto, passando perigosamente perto do nosso sistema solar interno. Ser desonesto, está em inglês, eu fiz a tradução, então as palavras, às vezes, elas perdem o contexto, não é igual a da língua portuguesa, tá? Então, o governo informou, né, a esses milionários de que passaria, né, um sistema estelar dentro do nosso sistema solar, que eu sempre digo aqui, e isso ia causar mudanças radicais na Terra. Mas por que que o governo fez isso? Tá? Por que que o governo informou só os ricos? Agora vocês vão saber. Especialistas preveem que isso causará destruição global, beirando um evento a nível de extinção. L, a sigla L, tá? Ou seja, level extinction, tá? No inglês. Aqueles que tiverem conhecimento prévio do evento juraram, além disso, segredo, e eles perderam 33% de seu patrimônio líquido para o governo,
que está usando o dinheiro para sua própria preparação de última hora para o Nibiru. O governo pode gastar apenas uma certa quantia do seu próprio dinheiro sem levantar suspeitas. Prestar atenção, disse Black. Ou seja, e eles já gastaram tanto que muitos levantaram as sobrancelhas. Eu vou comentar essa parte, tá? Para quem ainda não entendeu. Então, o governo, na época, enviou notificações para esses bilionários, tá? Multimilionários, e disse o seguinte: olha, o planeta como conhecemos vai mudar, tá? O planeta vai ser modificado, muita gente vai partir dessa para melhor, poucas pessoas vão sobreviver, só vai sobreviver quem tiver em bunkers ou algum tipo de abrigo, algo desse tipo, ou nave, tá? Mas para isso eu preciso, não posso gastar dinheiro do cofre público, por exemplo, porque senão vai levantar suspeita. É igual aquele filme Impacto Profundo de 98. Vocês, quem assistiu o filme Impacto Profundo vai se lembrar daquela repórter, jornalista, investigando o presidente norte-americano, porque os Estados Unidos estavam gastando, o governo americano estava gastando muito dinheiro e ninguém sabia para onde o dinheiro estava indo. Tá? Inclusive o presidente, até interpretado pelo Morgan Freeman. E aí vemos a lógica da coisa. Então, o que acontece? O governo está precisando. Agora, vamos entrar no filme de 2012. Os governos fizeram a mesma coisa. Notificar os milionários, igual naquela cena do Sheik árabe, né? Notificaram o Sheik árabe e pediram uma quantia muito grande em euro para poder fazer a construção das arcas, tá? Então faz sentido, ou seja, pedindo dinheiro privado para não despertar suspeita das pessoas e também, vamos dizer assim, de outros políticos, enfim, da mídia de modo geral. Tá? Então faz todo sentido. Notificar os bilionários, vamos dizer assim, para dar procedimento em abrigos, 33% do dinheiro dos bilionários. Tá? Faz sentido, viu? Faz sentido. Então vamos ver onde eu parei. Eles já gastaram tanto que muitos levantaram sobrancelhas, portanto, eles estão contando com investidores independentes e parceiros forex ricos para finalizar os esforços de preparação de Nibiru. Esse cliente em particular, e não posso falar pelos outros, recebeu até mesmo um mapa. O mapa destacou zonas, supostas zonas seguras para construção de abrigos subterrâneos para sobreviver. Vejam isso, meus amigos, as informações elas estão mesclando, estão batendo. A informação do senhor Black foi substanciada por outros pesquisadores de Nibiru. Alguns anos atrás, o ex-militar veterano de guerra John Moore, aqui é falado também do John Moore, eu já fiz vídeo sobre o John Moore aqui, divulgou um mapa semelhante obtido por meio de um oficial de inteligência naval de alto escalão, ou seja, um militar de alto escalão. Deu informações sobre a chegada de Nibiru e até mesmo um mapa de como os Estados Unidos vai ficar após a passagem do astro. Dadas todas as evidências disponíveis, o Sr. Black agora acredita que Nibiru é real e está construindo um abrigo para sua família em uma parte não revelada do país. O governo, apesar de suas melhores tentativas, falhou em manter Nibiru em segredo por décadas. O porta-voz da NASA, como o David Morrison, usaram lógica espúria e evidências frágeis para argumentar contra a existência de Nibiru. Se estivesse lá, nós veríamos, dizem eles. No entanto, observadores perspicazes, pesquisadores e denunciantes, assim como eu, forneceram evidências suficientes e dados estatísticos provando que a estrela negra, sim, realmente não é um mito. E aqui não é falado estrela e não planeta, que é o falo da Maná Marrom. Provavelmente, o anão marrom que se formou junto com o nosso sistema solar, tá? E essa anã marrom, ela é atraída pelo nosso sol, ela entra dentro do sistema solar, ela faz um periélio no nosso sol e provoca muitas modificações. Por isso que vemos, por exemplo, coisas que os astrofísicos não conseguem explicar, o fato de Urano ser praticamente deitado,
não é? E muitas outras situações. Marte, ele provavelmente tinha um clima igual da Terra. Marte foi destruído, provavelmente por uma chuva de meteoros, né? Talvez em alguma passagem do Nibiru, né, da Ana Marrom, ela lançou muitos asteroides sobre Marte, acabando com a vida em Marte. Ou seja, bom, meus amigos, espero que vocês tenham gostado das informações. Para mim, isso tem muita lógica. Eu vou fazer uma live disso daí, tá? E, claro, esse tipo de informação no YouTube você só encontra aqui no nosso canal Olhos no Céu. Então, eu peço, meus amigos, joinha de vocês, peço compartilhamento, tá ok? O compartilhamento e joinha é muito importante. Até mais e até a próxima.